E aí, pessoal, tudo tranquilo? Por enquanto eu estou sozinho aqui na transmissão pela Twitch. Já já eu abro a câmera. Parece que temos um espectador aqui com a gente. Já já eu vejo quem é também. Mas eu estou aqui hoje para compartilhar, bater papo, né? Aqui o lance é de manhã é para bater papo, basicamente. E compartilhar alguma coisa que a gente esteja inventando. No caso, eu comecei a fazer, a me disciplinar. Eu sou muito, na verdade, eu sou pouquíssimo disciplinado, a fazer um script por dia em Shell. Tá? Eu me desafio. Veja, eu trabalho com isso, faço trabalho de aprendizado do Shell com vocês. Mas eu mesmo, ainda mais agora que eu estou me envolvendo com outros assuntos, outras linguagens, eu mesmo preciso exercitar, preciso colocar a cabeça para funcionar, para continuar pensando como o Shell. Como o Shell exige que a gente pense, né? Então, é disso que se trata o papo de hoje, é disso que a gente vai conversar, é sobre isso que a gente vai conversar. Enquanto o pessoal não chega aqui, eu estou enrolando mais para o pessoal que vai assistir depois a gravação no YouTube. Aproveitando então para pedir para vocês, né, o favor de vocês que estão aí no YouTube, esses papos que a gente faz aqui ao vivo fazem muito mais sentido se você acompanhar ao vivo aqui com a gente na Twitch. Se você não tem horário para isso, você no horário você não está disponível, tranquilo. Por isso que eu mando também para o YouTube. Mas eu sei que é chato ficar com essas pausas, essas enrolações, silêncios às vezes, porque a gente está trabalhando e papeando, né? Isso aqui faz todo sentido, mas aí no YouTube fica meio complicado, eu reconheço, tá? Mas enfim, vem aqui na Twitch de qualquer forma e segue a gente, segue o nosso canal, né? É facinho. Deixa eu mostrar para vocês como é que é, ó. Aí, caramba, esse monte de clique aqui, ó, devia ter feito Ctrl L, né? Mas aqui, ó, Twitch TV, Blau Araújo, né? Aí você vem aqui no canal e tem aqui, vai aparecer aqui para você um botãozinho para seguir, né, o nosso canal. Então, você é notificado, essa coisa toda, né? Aqui está dando feedback, né? Aquele loop infinito, já já vai dar loop infinito. Mas, enfim, a ideia é essa, né? E aí você é notificado, bacana, tudo certinho, tá bom? Então, ó, tá assistindo no YouTube, vem para cá. Vou aproveitar então, enquanto o pessoal não chega, para gravar também para vocês um recado importante, que hoje é dia 19 de março, é uma terça-feira. E eu estou com um workshop sobre Shell. Deixa eu abrir aqui a câmera agora. Isso. Eu estou com um workshop sobre Shell, que vai rolar em 2 domingos seguidos, tá? Vai começar nesse domingo agora, dia 24 de. Deixa eu sair daqui. Tá me incomodando aqui a Twitch. Rapidinho, já volto. Pronto. Agora eu estou mais sossegado. Vai começar agora o dia 24, tá? Onde a gente vai falar a partir das 9 da manhã somente sobre o Shell como linguagem, o Bash, né? A programação do Bash, a partir em cima de exemplos práticos, tá? Eu vou escrevendo scripts e aí o que eu vou desenvolvendo os conceitos, vou fazendo mudanças nesse script, vou explicando o que vai acontecer. E isso para apresentar os conceitos fundamentais da programação do Bash, tá? Então é direcionado mesmo para a criação de scripts. No domingo seguinte, eu vou incluir nesse conjunto de conhecimentos que a gente precisa desenvolver aquelas coisas que não fazem parte do Bash. Então a gente vai falar sobre casamento de padrões, por exemplo. E pode ser tanto com recursos internos do Shell, do Bash, quanto
com expressões regulares, que inclusive o Bash também usa, né? Em alguns recursos. Vai falar também sobre utilitários básicos como grep, sed, AWK, vai falar também sobre alguns filtros que a gente tem na forma de utilitários, isso para que a gente tenha aquela bagagem essencial, fundamental, de fundação, para desenrolar essa história de escrever scripts em Shell, tá? Então, é um workshop para desenrolar, por isso ele é 100% ao vivo apenas, vai ser por videoconferência pelo Jitsi, né? Uma plataforma de videoconferência que eu sempre uso, porque é livre e tal, né? E só faz sentido, evidentemente, você estando lá, fazendo pergunta, né? Tirando dúvida, compartilhando. Eu vou compartilhar o meu terminal, você também vai compartilhar o seu, a gente vai ver os problemas que estão acontecendo. Enfim, essa dinâmica de trabalho. Por isso que não faz sentido eu gravar esse workshop e depois, né? Bom dia, Asimov. E depois publicar a gravação, não faz o menor sentido. Então, as inscrições estão abertas até sábado, dia 23, está acabando. O preço está super camarada, se você comparar com qualquer outra proposta que exista por aí do mesmo nível, né, no mercado. Tá? É um trabalho 100%. 100% dedicado a quem estiver presente. Então, se você fizer a sua inscrição, estiver ali no momento, você vai se beneficiar justamente desse contato ao vivo, dessa possibilidade de trabalhar ao vivo as suas dúvidas e as suas dificuldades na criação de scripts em Shell. Tá certo? Bom dia, Curirim. Boa semana para todo mundo. É isso aí. Tá? A gente vai começar então aqui a brincar um pouco com o Shell. Estava contando para o pessoal antes de vocês chegarem, o Asimov, Curirim, né? E quem mais estiver por aqui, porque agora temos seis pessoas acompanhando o nosso bate-papo, que eu entrei num ciclo onde eu tenho feito muitos programas, trabalhos com muitas linguagens e muitos conceitos diferentes daquilo que eu venho trabalhando há 4 anos, que é o Shell. Então, para me manter afiado e aproveitando para dar uma ajustada no meu sistema, porque eu customizo o meu sistema já há mais de 10 anos, né? Então, para aproveitar, fazer esse tipo de coisa, eu me propus a escrever um script por dia. Salve Orlando, tranquilo? Então, eu estou escrevendo um script de Shell por dia. Eu já estou aqui há uma semana, mais ou menos, nesse esquema. Alguns scripts levam 2, 3 dias para eu fazer ajustes e tal, mas eu estou nessa, né? Hoje, eu resolvi fazer uma substituição que eu estou adiando a uma cara, que é de uma necessidade que eu tenho muito. Eu escrevo muito em Markdown e eu preciso visualizar o texto em Markdown, depois ler notas, essa coisa toda, né? Ou então eu escrevo em Markdown e mando lá para o nosso site da Trilha, né? Deixa eu colocar aqui, ó, TGL, ó, Trilha GNU Linux. Tudo isso aqui é criado em Markdown. Peraí, deixa eu compartilhar. Agora sim. Trilha GNU Linux, né? Que é o nosso trabalho de sábados às 2 da tarde. Então, eu escrevo tudo isso em Markdown, são notas, eu tenho um script para gerenciar minhas notas. Deixa eu mostrar para vocês também, ó. Deixa eu criar um novo terminal aqui, ó. Deixa eu. Not, nossa. E caramba! Aqui, peraí. Eu me confundi com NT, tá? NT. NS é outra história, novo script, tá? NT é note taking, tá? Então eu tenho aqui as notas dentro de um diretório, de um git, né? Com as minhas notas. Aí eu quero, por exemplo, pegar uma nota aqui de perguntas e respostas que fizer aqui, que eu aproveitei uma pergunta que fizeram no grupo do professor Cretil, o curso GNU, lá no Telegram, e aproveitei e coloquei aqui no, na trilha como
uma anotação de perguntas e respostas, tá? E tá lá, inclusive já tá no site, né? Então tá aqui, a pergunta é SU. Então eu venho aqui, uso o Fuzzy Finder, que é um utilitário que eu adoro para fazer scripts, não tem coisa melhor. Então tem aqui, ó, o que muda com o uso do utilitário SU, né? Com as fo várias formas de utilizar o SU. Então eu fiz aqui uma nota em Markdown. Cadê? Deixa eu Z, R. E veja, então uma nota em Markdown. Beleza, então eu faço muito isso. Aí eu quero ler essa nota, ou eu leio assim em Markdown direto, que é muito fácil. Markdown existe para isso, existe para a gente escrever textos legíveis, né? Não é Elias, é o nome do script mesmo, viu, Osimov? E por isso que eu me esqueço, eu tenho que ficar olhando. Aliás, eu tenho que refazer um desses scripts que eu preciso fazer. É um que eu atribuo a um atalho do i3WM que mostra para mim os meus scripts e o que cada um faz. Então é o meu manual dos meus é o manual dos meus scripts, tá? Então eu tenho isso pro e não tá, não estou usando no momento porque eu preciso refazer esse script, né? Mas vai rolar também, talvez até compartilhe com vocês aqui se eu fizer de manhã também, tá? Mas é essa a ideia, tá? Então eu uso muito Markdown. Por exemplo, eu clonei o um repositório hoje. Deixa eu sair daqui antes que eu faça besteira. Eu clonei aqui, ó, são mais de 140 scripts que tem aqui nesse diretório de scripts, né? Deixa eu ir lá pro home, ó. Eu baixei eu não clonei não. Eu baixei a nova versão de um programa que eu uso há muitos anos para fazer conversão de Markdown, mas para HTML, né? É um programa em PHP, né? É o chamado ParseDown. Para mim é o melhor ParseDown, parser de Markdown que existe. Para mim é o melhor que existe. Supera o resultado do Pandoc, supera o resultado do utilitário Markdown, tá? É perfeito. E agora eles lançaram até um parser de Markdown estendido, que tem mais algumas firulas aí que o pessoal está usando hoje em dia. Mas o que me interessa é o básico mesmo, né? E isso está aqui no diretório www, né? Então você vê que eu tenho o ParseDown 174. Eu quero ler o README aqui. Beleza, eu posso ler o README, eu posso fazer um batcat, né, por exemplo, que é o cat, né, modernoso, né? Então www, ó, ParseDown 4 README. Tá, eu leio aqui, ó. Mas é legal, dá para ler, Markdown é para isso, mas eu quero ver uma versão já renderizada em HTML disso. Beleza. Eu faço assim, né? Eu posso fazer o cat do arquivo, ou é melhor fazer dessa forma, né? O cat do arquivo, pipe, o meu navegador de terminal, W3M, menos T maiúsculo, text.html para o W3M saber que o que vem por aí é um HTML. Aliás, não é cat, né? Aqui eu já faço a conversão. Eu faço a conversão normalmente com um Pandoc, tá? E aí eu tenho a visualização renderizada em HTML no meu navegador de terminal, né? Fica bem mais fácil de ler. Né? Quer dizer, mais fácil que o Markdown, só o documento renderizado, né? Não tem como, não tem comparação. Tem Glow também e tal, mas eu não quero esse tipo de coisa. Eu não quero um parser de Markdown para terminal. Eu quero para HTML, porque com HTML eu tenho muito mais utilização para ele. Eu já comecei, eu e o Romeu já brincamos, já faz uns 2 anos. Fazendo parser de Markdown para terminal para usar num script que eu uso desde aquele primeiro curso lá de 2019. Eu fiz por causa desse curso, que é o meu slideshell, tá? Ou slideshell, como o pessoal chama também, tá?
Aí falei, é interessante fazer um parse de Markdown para terminal. Então a gente começou a brincar com isso, eu e o Romeu e tal, né? E enfim, ficou mais ou menos no meio do caminho, mas eu não queria ter o trabalho de fazer o parser de tudo ali no HTML, do Markdown. E aí entrou o Pandoc para fazer esse trabalho sujo, né, de fazer a conversão, e ficou meio pesado. Com o outro utilitário, que é Markdown, ele não é tão bom quanto o Pandoc para fazer essas coisas. Ele deixa algumas coisas do Markdown de fora. E o melhor mesmo é o parsedown. O parsedown é o que eu uso para fazer a conversão de forma rápida quando eu preciso. O problema é que ele é em PHP, né? Sendo em PHP, eu preciso do PHP. Mas que para mim não é problema nenhum, porque duas coisas. Primeiro, de vez em quando eu faço alguma coisa em PHP para web. Então eu uso o PHP aqui com o servidor interno dele, faço o que eu tenho que fazer para o site. Termino. Então, PHP é algo que eu tenho que ter mesmo, normalmente. Agora, a segunda coisa é que eu gosto do PHP até para programar para criar script para linha de comando, que é o caso aqui agora, tá? Eu posso executar conteúdos PHP, scripts em PHP, no meu terminal. Então, o PHP CLI, para mim, é uma ótima ferramenta também. E é o caso do uso aqui que a gente vai fazer, né, que eu estou fazendo para fazer um outro parser, né, customizado de Markdown, né, usando o parsedown como a ferramenta principal. Que tem? Que show use plugin? Deixa eu ver o que o pessoal está falando, que o pessoal está chegando aqui, batendo um papo, né? Salve, Nameless! Não, não é o Alias, é o nome do arquivo do script, o Asimov. É que o Asimov foi quando falou quando eu estava confundindo o NS com o NT, né? Note Taking com New Script, que NS é para criar novos scripts. Aí ele estava achando que isso é um apelido, né? O Alias. Não, é o nome do arquivo do script, tá? Então não é muito apelido. São 140 e tantos scripts que eu tenho aqui para lembrar. Não importa se é nome curto ou nome longo, para lembrar é uma desgraça. Né? Pandoc é péssimo com expressões de matemática. Mas não é péssimo, não. Pandoc é excelente. Tá? Ele faz excelentes conversões. Só que no caso do Markdown, o que ele faz é criar um HTML muito poluído, muito cheio de coisas desnecessárias. Ele usa um sistema de âncoras, por exemplo, para subtítulos e tal, que não fica muito legal. Tem problemas com a forma como de slugificação. Você sabe o que é slugificar? Tirar aqueles acentos, espaços, né, de um texto normal para transformar aquilo em um ID ou então em um nome de arquivo, né, principalmente o nome de arquivo, que é o que se usa muito para criar slugs, né? Então fica é muito estranho essa parte. E tem coisa desnecessária nesse HTML. Por mais que a gente utilize aquelas opções para deixar mais enxuto, ainda sobra muita coisa, tá? Mas é um excelente programa, porque não é só para HTML, ele faz para de LaTeX para LaTeX, né? Para PDF, é excelente. É só você saber LaTeX para ter um PDF bonitão ali. O Pandoc só faz esse trabalho de conversão. Para ODT, por exemplo, para DOC, tem tabelas de conteúdo. É excelente o Pandoc. Mas para essa finalidade, é a mesma coisa que eu pegar um silo de míssil nuclear para matar uma mosca, né? Usar um silo de míssil, não é nem um canhão para matar uma mosca, é um silo de míssil nuclear para matar uma mosca, tá? É essa a proporção. Passear Markdown é uma coisa muito específica, muito rápida, muito objetiva que você quer. E o parsedown é utilizado na maioria dos CMS bons que a gente tem por aí. Então, eu só quero pegar
Essa classe parsedal, né, esse script, que é uma classe, é uma definição de uma classe em PHP, e usar aqui no meu terminal. E funciona perfeitamente. Como que isso funciona? Bom, primeiro, tendo o PHP, a gente pode executar o conteúdo de qualquer conteúdo PHP pela linha de comando. E se pode ser usado pela linha de comando, eu posso criar um script. Entendeu? Deixa eu ver aqui o que o pessoal está falando. Salve, Pablo. Razi. Bom dia, peguei o assunto pela metade, mas viu você precisa de um parser markdown para usar HTML. Não, eu preciso não, eu tenho vários. Eu tenho o Markdown, tenho o Pandoc, e agora o que eu quero, não é porque eu preciso, é porque eu quero, é um parser. Que é o da minha preferência para outras finalidades, que é o parse-down. Então, eu não estou procurando um parser, eu já encontrei o parser para HTML. E o melhor deles é o parse-down, mas isso ele é uma classe PHP. E eu quero usar isso na linha de comandos, né? Por pipe, eu passar um texto por pipe para ele, né? E ter esse resultado, ou então passar o nome de um arquivo e ter esse resultado na saída do meu terminal. Esse é o ponto aqui hoje. Pela primeira vez, Tiltas, vindo da comunidade Offensive Security. Opa, bem-vindo. Asimov, Pablo. Ah, entendeu, né, Razi? Beleza, ó. Gente, então, esse é o ponto, tá? A ideia aqui é essa. Deixa eu mostrar para você o resultado disso, nos outros dois parsers que eu tenho aqui instalados. Tem mais, tá? Mas eu tenho dois instalados aqui. Então, se eu pegar, em vez do Pandoc, eu vou pegar. Eu não vou passar mais pro. Eu não vou passar mais pro. Aliás, eu vou fazer até diferente. Eu não vou passar para o navegador, tá? O que eu vou passar agora é direto à saída, porque é isso que importa. Quando a gente está trabalhando em linha de comando, o que a gente quer é fluxo de dados. A gente não quer um programa a mais abrindo. Isso a gente vai fazer com o fluxo de dados, tá? Essa objetividade da filosofia Unix, né? Programas que trabalham encadeados num único fluxo de texto, né? Processando cada um a sua parte. E eu quero que o parser faça apenas o processamento da conversão. Manda para o terminal, que depois eu me viro com essa saída para fazer o que eu quiser. É assim que funciona o sistema Unix, né? E, por extensão, o nosso GNU. Então vamos pegar aqui, ó. Eu não sei, eu já estou no raiz. Git no notas QA e a de hoje é dia 3, né? Mês 3. Está aqui, ó. O que muda com o uso CSU, que foi aquele que eu mostrei para vocês, né? Se eu pegar aqui como Pandoc esse arquivo Markdown, que foi o que eu mostrei da anotação que eu fiz lá para a trilha, né? Ele gera, né, esse HTML aqui, que por acaso está até tranquilão, né? Eu vou passar isso para um less só para a gente poder rolar, tá? Então aqui, ó, isso foi o que o Pandoc fez. Mas olha aqui, por exemplo, isso aqui me incomoda. Eu não pedi para o Pandoc definir largura de coluna de uma tabela. Isso incomoda pra caramba. Então, das duas, uma, ou eu dou um jeito de ignorar essas coisas depois com o CSS, ou modificando o HTML gerado, ou eu passo horas pesquisando uma opção obscura do Pandoc para remover isso. Vamos ver esse mesmo Markdown convertido agora com o programa Markdown, né? Que, se não me engano, é um script em Perl, tá? Eu não tenho certeza, vamos dar uma olhada depois. Olha aqui, ó. Aqui ele não converteu a tabela, né? E agora, eu acabei de fazer o script, depois eu mostro
o código. Eu vou fazer a mesma coisa, ainda é teste ao vivo, tá? Eu estava escrevendo quando comecei a transmissão, né? Então eu vou fazer aqui, mais um para lembrar o Asimov, ó, é Markdown Parser, MDP, é o nome do script, tá? E aqui eu estou passando como argumento o nome de um arquivo. Olha que belezinha que ficou. Perfeito. É isso que eu quero. Não tenho nada a reclamar disso daqui. E mesmo que falte alguma coisa, não importa. Eu prefiro mil vezes um HTML limpo, semântico, que eu possa trabalhar depois com CSS, qualquer outra coisa, né, do que um cheio de coisas que teoricamente seriam para facilitar a minha vida ou faltando coisas, no caso do Markdown. Então, esse é o ponto, né? Eu repito, é simplesmente o melhor que tem. É o melhor que tem. Aliás, ele tem um problema aqui, que isso daqui eu fiz para usar com Pandoc, e o Pandoc eu posso misturar a tag HTML com marcação de Markdown. Essa seria uma vantagem. Mas isso aqui é desnecessário, porque se eu estou usando uma tag HTML aqui, eu poderia muito bem colocar a tag HTML aqui também para fazer um bold, um strong, né? Então isso aí, na verdade, foi um erro meu na forma como eu idealizei essa linha de tags. Tá? Eu cometi esse erro, não foi o parse down, não foi, não é enfim, tá? Eu estou misturando coisas que não são para ser misturadas, tá certo? Então, mas se eu tivesse escrito aqui strong barra strong, em vez desses asteriscos, estaria tudo certo, tá? Porque é uma linha que eu não estou usando ainda, mas no futuro eu quero utilizar para fazer aquela busca por tags lá no site da trilha. Entendeu? Então é isso. É exatamente disso que eu preciso. Código inline, ó, code barra code. Deixa eu pegar um outro exemplo aqui. Deixa eu pegar um outro exemplo. Eu acho que em hacks deve ter um. Deixa eu ver. Pegar esse aqui, ó, alterar nome da máquina host, tá? Então é 4021 2170. Isso. Então aqui eu tenho código, né? Então aqui, ó, pré code e aí vem código. Se eu não me engano, no caso do Pandoc, ele coloca até um parágrafo, é block quote, alguma coisa do tipo, né? Mas enfim, falante João. Enfim, o fato é que eu adoro o parse-down. Parse-down é usado na web indiscriminadamente. Quase todo mundo que mostra Markdown renderizado de algum modo usa o parse-down, tá? E eu quero isso aqui também. Então, já tenho, né? Na verdade, eu já tenho. Foi o script que eu fiz hoje. É o que eu quero mostrar para vocês. Conover. Conover. Para que ser o code? A tag code é para você indicar código inline, né? Então, você formata isso, fala its evolution. Você faz a estilização desse code para botar, por exemplo, fonte monoespaçada, como se fosse fonte de um terminal e tal, né? De um editor de código e tudo mais. Então, é um estilo, né, que você vai aplicar depois. Code. E quando você coloca dentro da tag pré, que é pré-formatted, né? Pré-formatado, então o que você tem é um bloco que é apresentado no HTML de forma literal, os espaços que você escrever, as tabulações serão mantidas, as quebras de linha, e ainda é
pode ser formatado, pode ser estilizado depois como um código de um programa, código de um comando, coisa desse tipo. Lembrando que o HTML só formata, né, estrutura o documento. Quem faz a cuida da aparência é a estilização. O navegador tem lá a sua forma de estilizar por padrão o HTML, né? Mas você pode alterar isso depois com CSS. Tipo style. Style é justamente para você escrever um código em CSS para estilizar o seu HTML, a aparência do HTML. Beleza? Vamos dar uma olhadinha no script como é que ficou, né? Então, beleza, ó. Esse script aqui eu estava trabalhando neles quando, por isso que eu não sabia se ia funcionar ou não, tá? Eu queria algumas funcionalidades que eu tenho com o Pandoc, por exemplo. Eu posso mandar o texto por pipeline para o Pandoc fazer a conversão. E eu posso passar o nome do arquivo, tá? Então são duas formas de fazer isso funcionar. E o passdown, diferente disso tudo, você tem que incluir lá no seu HTML, né, no seu arquivo PHP, né, que vai virar um HTML depois. Você tem que fazer o include do arquivo, né, do passdown, que, como eu falei, é uma classe em PHP, né? Sendo uma classe, você cria uma instância, né? No caso, eu estou chamando de MD, e essa é uma nova instância da classe passdown, tá? Então, eu estou instanciando a classe parsedown no meu script em PHP. Eu não estou fazendo isso no HTML. Mas como vocês estão observando, desculpe, no Bash. Mas como vocês estão observando, aqui é um Bash que está rolando. Então eu estou criando uma variável chamada PD de parsedown, né, e atribuindo esse texto do conteúdo de um eventual PHP, né, como um valor. Então isso aqui é uma coisa só. Aqui vai expandir o caminho do parsedown, a versão que eu estou usando, tá? Eu tenho aqui a 171 e a 174, que é a mais recente. Aqui vai expandir esse nome, esse caminho. Então eu vou ter acesso à classe parsedown, ok? Beleza, mas isso aqui é texto de código PHP. É um texto atribuído a uma variável com um código em PHP. Só que não está completo. Isso aqui é só para instanciar o passdown. Eu ainda preciso executar uma outra coisa, uma outra linha no PHP, que é fazer um echo do método text, tá certo? Tem aqui, de novo, a instância da classe passdown, chama-se MD. Eu estou pegando o método text, onde eu passo um conteúdo de texto. Para que esse conteúdo de texto fique bacaninha, não fique dando problema, porque tem uma barra invertida aqui, ou tem um sinal de maior ou menor ali que está atrapalhando a interpretação da coisa, o que eu faço é usar uma função do PHP chamada fileGetContents, passando o nome do arquivo, né? E aqui eu vou ter o texto que será eventualmente, ou finalmente, transformado em HTML. Tá? É assim que a gente usa o parsedown, tá? Em PHP. Aqui eu tenho apenas o texto das linhas do PHP que eu precisaria executar, né, para usar o parsedown. Então, o que eu preciso, no fim das contas, é definir o nome de um arquivo. Tá? Porque para executar essas linhas eu uso o PHP. Esse PHP aqui é a invocação do programa PHP com o argumento menos R, ou traço R, que executa justamente o que eu defini aqui em PD, um texto que corresponde a um código em PHP. Né? Bem facinho, né? Bem legal. Quando a gente faz isso na linha de comando, né? Isso, por exemplo, é a mesma coisa que eu fazer aqui bash menos c de command, né? E colocar uma string que é uma lista de comandos a serem executados no bash. Eu poderia fazer a mesma coisa com Python, enfim,
todas as linguagens que a gente tem por aqui dá para fazer esse tipo de coisa, né? A WK, a gente faz isso direto, eu mostrei há 2 domingos atrás, né? Eu mostrei isso. A WK, na verdade, você está executando um script em AWK. Com PHP não é diferente, mas para que isso funcione, você tem que ter instalado o PHP-CLI para você usar na linha de comando, né? Então, eu já tenho mesmo, então, perfeito. Eu tenho que ter, então, para mim é uma dependência já satisfeita, né? E isso me permite usar o meu parser de Markdown favorito. Então, aqui o meu problema agora é apenas definir file, porque eu para completar com essa, né, eu tô concatenando essa última linha de PHP com as 2 linhas anteriores, que está aqui, né? Já com o nome do arquivo definido. Aí eu executo, dou um echo para pular a linha, né, que senão fica, o prompt fica grudado na saída, né? E eu enfim, esse é o processo. Só que eu posso receber o nome do arquivo de 2 formas. Na verdade, eu só recebo o nome de arquivo de 1 forma, que é passando o nome do arquivo como argumento. Vamos ver isso aqui. Aqui foi o que eu fiz. Ó, eu tenho MDP e eu estou passando o nome e o caminho do meu arquivo, né, por um argumento. Esse argumento é o nome do arquivo. Beleza. Mas eu quero poder fazer coisas diferentes, como, por exemplo, isso daqui, ó. Fazer cat pipe MDP. Aqui o cursor ficou parado, né, esperando que eu digite alguma coisa até eu teclar Ctrl D, que significa, na verdade seria fim de transmissão, mas aqui tem um significado, né, enfim, de fim de arquivo também. Não é fim de arquivo é uma outra coisa, mas a gente interpreta, a gente lê esse Ctrl D como fim de arquivo, né? E o que eu vou fazer é digitar as linhas que eu quero que o cat jogue na saída padrão, que por pipe está ligada à entrada do meu script MDP. Então, eu quero fazer assim, ó, por exemplo, salve, né, é o título, aqui isso eu quero que vire um HTML, né, um H1, aí eu vou fazer salve simpatia, isso aqui seria um parágrafo, como anda sua graça? Aí, por exemplo, isso aqui é uma lista. Em alta, em baixa, com as pernas. Manda lembrança pra tia, ou pra tia. Aqui um comentário, né, um block quote, botar assim, ó, importante, bora marcar um cafezinho no meu cafofo. E acabou. É isso que eu quero. Beleza. Aqui eu vou dar Ctrl D. E olha ali, ó. Eu tenho o HTML prontinho. Isso é shell. Então, em vez de eu tentar fazer lá em PHP um script, executar esse script, tornar ele executável como um PHP, do PHP eu só estou usando o que eu quero, né, para o parse-down funcionar. Que é essa linha PD aqui, iniciada aqui, né, porque é comum as 2 formas de uso, né, e complementada aqui quando eu já tenho o nome do arquivo, que eu ainda não tenho. Então, como é que eu faço isso? Bom, no shell a gente verifica se eu tô recebendo, se está recebendo dados por argumento ou por pipeline, né, ou por entrada padrão de modo geral, porque pode ser pipeline ou um redirecionamento de leitura, né, verificando quem, se
A entrada padrão está conectada ao terminal. Essa é a situação normal de qualquer script rodando, de qualquer função, é quando a entrada padrão está ligada ao terminal daquela seção do Shell, daquele processo do Shell. Então, essa é a situação normal. Então, se de fato estiver nessa situação normal, esse operador menos T é justamente para verificar isso, tá? Se a entrada padrão tá, ou a entrada que você especificar aqui, ou o descritor de arquivos que você especificar aqui, no caso zero é entrada padrão, está ligado ao terminal. Você está afirmando que está. Então, se a sua afirmação for verdadeira, termina com sucesso e é a situação normal. Aí você vai ter que, né, nesse caso, você vai ter que passar o nome do arquivo. Por isso que eu estou verificando, fazendo mais um teste, se eu estou recebendo o nome do arquivo. Se eu não estiver, isso aqui é a minha afirmação terminou com erro, né? Se terminar com erro, barra, barra, permite o comando seguinte seja executado, que é um comando aqui composto, né? E aí eu faço o quê? Eco do erro, arquivo não informado. Essa mensagem vai para a saída padrão de erros e eu termino com código 1, erro. Entendeu? Isso aqui é só para verificar se eu passei o argumento ou não. E passando por aqui, né? Porque se não passar por aqui, que vai se passa, se chegar a executar o exit, acabou, o script terminou, não vai executar mais nada daqui para frente, né? Mas se deu tudo certo aqui, né? Eu passei o nome do arquivo, aí eu vou falar que file é o que eu recebi como argumento. Ok? Depois, mas esse arquivo não existe. Aí o próprio Shell vai dizer arquivo não encontrado, alguma coisa assim, o PHP vai reclamar arquivo não encontrado, então não preciso me preocupar com mais detalhes sobre isso. Agora, se não estiver conectado ao terminal, né? No caso, quando recebo por pipe ou redirecionamento, a entrada padrão vai estar ligada a um arquivo. Pode ser um arquivo de pipe ou um arquivo qualquer que eu especifique. E nesse caso, aí o que eu vou fazer? Eu vou ler a entrada padrão com um cat traço, traço é como a gente fala que é para ler a entrada padrão, que aliás é o que o cat faz mesmo, né? Eu não precisava desse traço, tá? Isso aqui foi só para ficar bonitinho, tá? Porque como eu fiz aqui, ó, é a mesma coisa. Se eu tivesse os dados recebidos por pipe antes aqui desse cat, então eu posso até fazer depois aqui na linha, né? Daria na mesma, com traço ou sem traço, tá? Só coloquei para ficar bonitinho, para deixar claro que é pela entrada padrão que eu estou recebendo dados. Aí eu redireciono isso para um arquivo temporário. Eu vou criar no diretório TMP, barra TMP, que é a gente. Para de rascunho mesmo, né, de temporários, vou criar esse arquivo, né, vou escrever o que o cat ler neste arquivo e o meu arquivo file será ele aqui, tá? Por que que eu estou fazendo diferente? Porque depois de criar esse arquivo, eu poderia deixar esse arquivo ali no diretório TMP, tranquilamente, não teria problema, mas eu quero fazer a limpeza. Então, aqui só me interessa limpar se o nome do arquivo expandido por file seja o nome de um arquivo temporário, porque se for o arquivo que enfim, qualquer no meu diretório aqui que eu esteja lendo, né, não me interessa apagar, né? Então, aqui eu vou apagar o do arquivo temporário apenas, o nome do arquivo temporário. Então, por isso que tem essa duplicidade aqui. Eu poderia dizer, né, simplesmente que file é esse arquivo temporário, escrever em file, né, isso aqui seria desnecessário. Mas isso aqui é só para poder apagar depois com facilidade, né? Então é isso que está acontecendo. Alguém tem alguma pergunta sobre isso?
Né? Alguém não entendeu alguma coisa, não entendeu nada, porque se não entendeu nada, domingo agora tem o workshop de scripts em Shell. A gente vai começar do basicão, mas direcionado para desenrolar a criação de scripts em Shell. As inscrições estão abertas até sabadão, dia 23 de março. Dá uma olhada no site que vai estar na descrição do vídeo. Para quem estiver vendo no YouTube, mas aqui para o pessoal que está comigo na Twitch, eu posso até. Cadê o wiki da trilha? Já é o suficiente para eu chegar lá? Eu só quero chegar no Codeberg, né? Aqui, ó. Workshop de Shell. Tá aqui, ó. Todas as informações, inclusive de tudo que a gente vai falar nesses 2 domingos, porque é um trabalho dividido em 2 partes, são 2 domingos. Deixa eu passar para vocês aí do chat. Será que eu ainda estou com alguém aqui no chat? O pessoal está caladão, né? Tá trabalhando e está ouvindo a gente. Então, ainda tem, ó, tem 22 pessoas aqui comigo, ó, tá? Aí está o link para quem estiver interessado. Não entendeu, bulufa, mais um dia normal co codando. Ah, mais um dia normal codando. Uma hora você entende por osmose. Você continuar acompanhando aqui, até por osmose você vai começar a entender. É isso aí. Eita, esse aqui é muito legal, tá? Então é isso que eu estou fazendo. Isso aqui que eu estou fazendo. Fiquei de mostrar algumas coisas, né? Vamos brincar aqui um pouco com o script para ver se a gente acha algum bug. Só um pouquinho. Cafezinho também. E que eu ia fazer? Ah. O Ca Fernando, bom dia Blau, trabalhando aqui com .NET no Windows, mas admiro muito seu trabalho e esse mundo Shell e Linux. E GNU, né, principalmente. Linux é bacana, GNU é bacana, os dois juntos são bacanas, mas Linux é só o kernel. Deixa eu lembrar o que eu ia mostrar para vocês aqui. Eu ia mostrar mais uma coisa aqui do. Ah, sim, lembrei. Então, aqui, ó. O que eu falei lá foi isso daqui. Deixa eu pegar um arquivo de novo. Esse daqui. Antes, João, mais um dia do Blau falando sobre o Linux é o que é. Cara, a gente fala isso todo dia quando a gente está se relacionando com pessoas que estão interessadas nesse assunto, né? É impressionante, porque todo dia, apesar da gente repetir, todo dia alguém vem, né, e fala Linux. Eu não estou falando aqui do Co Fernando, não, porque as pessoas mudam, né? Isso que eu quero dizer. Mas dentro do grupo lá do Telegram, todo mundo está lendo as mensagens, todo mundo já viu o professor Cretil falar, brincar com isso. Não, o Linux é só o kernel, você não usa o Linux, porque Linux é kernel. Kernel você não usa diretamente, você precisa de um sistema, do restante do sistema operacional. E o restante do sistema operacional se chama GNU. Né? Apesar de existirem outros equivalentes do GNU, aí sem GNU, tentativa de fazer tudo sem GNU, né? Enfim. O sistema operacional que eu uso, que a gente usa aqui, é o GNU com Linux, queira ou não queira, tá? Mas enfim, e apesar disso, tá gravado, tá nos grupos, todo dia rola esse tipo, essa oportunidade de lembrar que Linux é só o kernel, você usa o GNU. Vamos criar um contador para isso. Boa ideia. Deixa eu só fazer aqui aquela experiência, ó, para mostrar para vocês o CAT, né? Eu vou usar o MDP porque já está funcionando bem, hein? Markdown parser. Ó, tá vendo, ó? CAT sem o traço,
Porque por padrão é da entrada padrão que ele lê mesmo. Então dá exatamente na mesma. Aqui no script eu posso dispensar totalmente esse traço aqui, tá? Que quando eu estou raciocinando, eu gosto de ser muito explícito. Aí depois eu faço uma limpezinha, tiro uma coisa desnecessária ou outra. É assim que eu costumo trabalhar, né? Mas aqui eu acho que ficou enxuto o suficiente. E já está funcional, né? Na verdade, está super funcional aqui a coisa. Tão funcional que eu tenho mais dois scripts aqui. Aliás, um deles vai dançar logo, logo. Eu tenho dois scripts aqui. Deixa eu fazer combate. Eu estou no bin, não. Então é bin mdv, que é Markdown Viewer, que usa o Pandoc, ó, também é o mesmo esquema, recebe por pipe ou o redirecionamento, né? Ou aqui no caso, ou com a especificação de um nome de um arquivo. Eu quero usar, em vez de usar o Pandoc, eu quero usar o meu mdv, tá? Então vamos editar esse camarada aqui, né? Deixa eu só fazer um exemplo. Aqui o MDV funciona assim, ó. Aqui o nome do arquivo, MDV. Tá? Então eu tenho aqui no aberto no W3M o arquivo Markdown, tá? Para leitura. Tranquilo. Ou eu posso fazer por pipe mdv, mesmo efeito, tá? Mesmo resultado. E eu posso fazer ainda, né, por redirecionamento, né? Mdv deveria funcionar isso aqui também. E funcionou. Eu estou lendo a entrada padrão que está ligada a um arquivo, ao arquivo, né? Tá? Nesse exemplo é totalmente desnecessário porque eu posso passar, é mais fácil eu passar aqui, né, como argumento, mas eu posso querer ler outra coisa da entrada padrão. Por exemplo, isso daqui, ó. Eu quero ler o resultado disso daqui, ó. Vai dar zica aqui por causa da formatação, mas eu posso escrever aqui, ó. Eu vou fazer assim. Ó, um exemplo da coisa. Vou escrever isso barra N. Aí eu vou escrever LS. Eu estou em que diretório? Ah, ótimo. LS da traço L. Opa. Aí eu vou escrever de novo o barra N, três coisinhas barra N. Aqui eu estou escrevendo o Markdown para a gente definir um bloco de código, quebrando uma linha. Isso aqui é uma expansão ANSI do Shell, expansão ANSI, né, que interpreta esses caracteres ANSI, né? Aqui eu estou expandindo a saída do comando ls-l, estou dando uma quebra de linha, de novo com uma expansão ANSI, né? Quebra de linha, três tick backticks é para fechar o bloco de código, enfim. Então, isso aqui, não assim, né? Mas isso aqui deve funcionar. Então, aqui, ó, estou visualizando no navegador. Né? Se eu quiser ver só o. Vou fazer isso com o MDP, né? Que é o parser. Olha aqui, ó. Pré-code, o LS, code pré. Olha que legal. Então, o redirecionamento é útil para esse tipo de coisa também. Tá? Com redirecionamentos, a gente consegue fazer também esse tipo de coisa. Apesar que isso aqui. É do Bash, né? Chama-se here string.
equivale a um eco alguma coisa, pipe para outra coisa. E é implementado com pipe mesmo. Mas está no grupo do que o Bash chama de redirecionamentos. O Rear String e o Rear Dock. Tá? Beleza? Então, ó, já ficou bacana. Então, o MDP já agora é uma ferramenta que eu tenho à disposição para fazer um monte de coisa. Então, eu vou editar. Deixa eu voltar lá para o meu Vim. O bom de fazer isso aqui com vocês é também é isso. Eu acabo fumando muito menos. E eu preciso parar com essa desgraça. Mas, enfim, vamos abrir aqui o MDV. Tá aqui ele. E vamos trocar. A primeira tentativa, isso aqui é uma coisa interessante, porque o diretório BIM, do meu diretório BIM, ele está no path que é iniciado pelo BashRC. Aí fica aquela pergunta que o pessoal sempre faz. Pô, mas e será que ele está visível para o shell desse script? Cara, a melhor coisa que tem para você responder essas perguntas não é esperar alguém responder. Para ter essas respostas, não é esperar alguém responder. Chega aqui e testa. Se não der certo, é porque não está disponível a variável path. E a variável path, ela está disponível, mas é aquele path, né, pelo menos aquele path que está lá no barra etc profile, que exporta o path ali, né? Agora, no meu bash, se estiver no meu bash RC, será que vai chegar a estar visível aqui esse path, né, esse caminho? Então vamos tentar, ó. MDP e MDP. Pronto. Mudei o script MDV, Markdown Viewer, para funcionar. Para funcionar com o MDP. Se estiver no caminho, a gente vai ter que. Ó, eu dando I para entrar no modo insert do terminal. Ah, vim. Se der certo, a gente vai ver no navegador bonitinho. Se não, a gente vai ver mensagem de erro. Ó, bonitaço. Se eu chegar aqui e quiser ver o source code, ó, view source. Tá aqui, bonitaço, funcionou tranquilamente. Mas por que que funcionou? Por causa da variável ser exportada e eu ter executado, da variável path ter sido exportada no meu BashRC, né? Ela foi exportada e o script ele foi invocado aqui no terminal. Então, os processos filhos receberão essa informação de path. Então, sim, eu posso colocar MDP. Se eu quiser ser explícito, posso colocar o caminho completo. Na configuração, por exemplo, do i3WM, que é o meu gerenciador de janelas, né? Ali eu tenho que explicitar um caminho, porque para ele não necessariamente o path estará exportado, tá? Apesar de que no meu caso está, porque tudo é iniciado direto pelo terminal TTY lá na hora que eu faço o login, mas pode não estar em outras situações, tá? Mas aqui eu posso usar tranquilão, porque eu sei que está no meu path, tá? O caminho desse diretório BIM está no meu path. Beleza, Mar? Vamos mudar o outro script que eu tenho. Eu falei que eu tenho dois. Esse aqui é um deles, né? Que eu acho que é o único que vai ficar. Mas porque eu tenho outro aqui. Eu vou editar direto. Que é mais antigo, Markdown Read. Que é basicamente a mesma coisa. Não lembro por que que tem esse menos M aqui. Mas eu vou ver depois no manual do W3M. Mas é a mesma coisa. Aqui eu. Ah, sim. A diferença é que aqui eu tô. Não, mesma coisa, só tem argumento a mais do Pandoc. Como eu falei, isso aqui é muito mais antigo. O que vai acontecer é muito simples. Vou aproveitar e fazer uma limpeza aqui. Deixa eu fazer um Q.
RM MD Read. Esse aqui já era, esse script. Não preciso mais dele, porque o MDV já faz isso. Faz isso com o nome do arquivo, faz isso por pipe redirecionamento, né? Então tá tudo ok. Se querem dar uma olhada no que eu andei fazendo esses dias aí de scripts, não estão terminados, mas eu posso mostrar para vocês. Deixa eu fazer isso aqui. Um deles. Deixa eu. CDT. Ah, tá, que eu tô no BIM. Ok. CD TMP. Deixa eu ver o que que tá rolando aqui. Esse aqui é legal. Tem um programa chamado CAL, né, que é bastante tradicional, BSD e tal. E justamente por ser BSD, ele não vem mais instalado. Há muito tempo que não vem instalado no GNU, né, que mostra esse calendário para gente. E para evitar de novas instalações, uma coisa é certa, meus scripts vão para novas instalações, mas nem sempre eu me lembro de instalar tudo que eu uso. E outra que eu quero algo mais rápido e objetivo para fazer exatamente isso daqui. Então eu fiz o. Deixa eu entrar no diretório, que eu ainda não terminei, por isso que não está no meu BIM, né? Então é cdcal. Ponto barra cal. Tá? Esse é o formato que eu quero. Tá? Eu não quero isso daqui desse jeito, eu quero essa apresentação. Então eu fiz o meu próprio script para apresentar o calendário. Isso daqui, pô, você está perdendo tempo fazendo scriptzinho de calendário, né? Vamos ver esse script como é que tá, né? Então, ver cal. Não é nada demais ainda, tá? Como falei, isso aqui, isso tudo veio por padrão, essa parte aqui, né? Do meu script para criar scripts, né? A parte de licença, essas coisas aqui. Nem sempre eu preciso disso, tá? Mas eu simplesmente não fiz limpeza ainda. Aqui eu tenho os nomes dos meses, dos anos, dos dias da semana, né? E aqui é como eu faço o calendário. Eu gero o calendário. Não vou explicar com detalhes aqui, não. Fica tranquilo, tá? O ponto é o seguinte: eu quero usar isso, né, esse mesmo mecanismo, não para ter o mesmo resultado, mas o mecanismo que gera esse resultado, eu quero porque eu vou. Eu faço. Deixa eu ver, deve estar aqui ainda, ó, vou mostrar para vocês, ó. Tá vendo isso daqui? Esse calendário? Isso aqui é um SVG. Tá? Esse é o calendário atualizado antes de eu cancelar tudo no domingo passado, sábado e domingo passados, né? Esse 16, 17 foi tudo cancelado. O que eu quero é gerar isso com o Shell Script. O SVG é um arquivo de texto. SVG é arquivo de texto. Então, eu tenho dois caminhos. Eu posso criar o SVG num programa como o Inkscape. No lugar de textos pré-determinados, eu crio nomes que seriam marcações de um template, por exemplo, algo como alguma coisa como assim, ó, D1 ou para colocar o dia 1 em algum lugar. Entendeu? O índice D0, 1, 2, 3 até D31, né? E aí vai preenchendo, né? Enfim, e aí eu faço um sed, por exemplo, para substituir o AWK ou qualquer outra coisa, para substituir neste arquivo de texto, que é o SVG, eu substituo essas tags de template, né, pelos valores definitivos. Então eu teria algo assim, mas preenchido a partir do Shell,
né, gerado a partir do Shell, ou a parte de texto toda gerada a partir de Shell. Inclusive, mudando essas cores de fundo, mudando as cores de uma forma geral, para ter o que já passou, destacando o dia corrente, coisas desse tipo, tá? Fazer isso com o Shell. E tudo começa com vocês, com você gerando algo, usando o mecanismo para gerar algo assim, tá? Evidentemente, essa parte aqui toda do cabeçalho é desnecessária para essa outra finalidade. Eu só preciso lidar com os quadradinhos, mas eu preciso saber qual quadradinho e como que ficaria essa distribuição em 7 colunas e coisas desse tipo, né? Toda essa parte aqui que eu estava falando, que eu não estava compartilhando, né, é desnecessária. Eu só preciso disso aqui. Tá certo? É isso aí. Então, esse aqui é um que eu andei fazendo. Deixa eu ver mais o que eu andei fazendo. Eu vejo, eu faço no TMP, depois eu vou mudando, né? Ah, Nand Game, a gente bateu papo sobre isso ontem, né? Muito legal. Tem mais coisa, mas eu não estou vendo aqui. Ah, Gates foi o que eu usei ontem também. Isso aqui foram dois. Gente, eu tô esquecido pra caramba. Não está aqui porque eu já devo ter passado para o BIM. Mas eu lembro de ter feito outras coisas. Eu lembro de ter feito outras coisas. Mas acho que foi ligado ao nosso Lost. Eu andei mexendo muito com o script próprio. Veja, eu não estou sempre inventando algo para fazer. Estou sempre fazendo algo útil. Todo dia um script em Shell, né? Eu estou sempre fazendo algo útil. Hoje foi resolvi o problema do Markdown. Porque eu vou usar para fazer o meu site também. Então site estático gerado a partir do Bash. Então, administrado pelo Bash. Então essa foi uma necessidade. Quando eu fiz o call, foi justamente para gerar uma agenda aqui para a gente. E quando eu trabalhei o Nand Game, foi justamente para a gente bater o papo sobre algo que vem por aí, que a gente vai começar uma série de sistemas digitais e circuitos digitais, né, para dar base de hardware para efeito de programação em baixo nível, de uma forma geral, né? Então, uma coisa que eu estou devendo é que é o fundamento da coisa, bases de numeração, cálculos com números binários, cálculos com hexadecimal, as portas lógicas, circuitos lógicos essenciais, como é que a memória é feita, o registrador, CPU e por aí vai. Então, a gente vai ter essa série. Então, o Nand Game, o papo de ontem todo foi para definir toda a parte de recurso visual que eu quero oferecer para vocês, já que eu não tenho equipe de edição, de animação, né, de roteiristas para fazer essas coisas todas, né? Então, a gente vai ter que usar joguinhos, a gente vai ter que usar o que tem à disposição para poder melhorar a qualidade visual das coisas. Mas, enfim, esse é o ponto. Né? Então, eu andei trabalhando alguns dias nisso também. E amanhã vai ter mais. Com certeza, amanhã o que eu vou fazer é isso que eu acabei de falar aqui com vocês. Veja. Deixa eu voltar lá para o diretório BIM. Olha aqui. Ah, não. Espera aí. Fazendo besteira. Olha aqui, ó, 158 linhas aqui. Nem tudo isso é script, tá? Tem, por exemplo, isso aqui tá no lugar errado, não chegou a virar um script, é apenas o código, né? A linha de comando que eu usaria. Muita coisa é link para localização do script também, mas é script nesses casos, né? Tem várias coisinhas bestas. O que eu quero fazer, lembrei o que eu fiz esses dias, está aqui. Esse daqui ficou legal. Eu, na verdade, já fiz uma cara, né? Mas eu comecei a trabalhar
trabalhar na visualização de imagens e documentos, né? Então vou mostrar para vocês. É que já está aqui mesmo. É o FS, se eu não me engano, FN, File Navigator. Olha aí para lembrar os nomes, meu pai. Asimov. Asimov, tá vendo? Para lembrar os nomes. FM, File Navigator. Esse eu fiz essa, eu dei uma continuada dele semana passada. Isso é legal, cara. O Antijão tá falando que fez um script aqui para brincar de agendamento e coloca uma mensagem, o tempo, depois de um tempo ele muda a cor do meu terminal para lembrar que eu tenho a mensagem. Vai na TMP e vou na TMP e leio. Foi só para brincar. Mas essa agenda que eu estou fazendo em SVG, eu cogitei fazer também no terminal, viu? Cogitei fazer no terminal, porque eu não bati o martelo sobre essas coisas, né? Mas olha aqui que legal esse que eu fiz. Que eu dei continuidade esses dias aí, da semana passada, antes de ficar um calor infernal. Por isso que eu estava esquecendo, que teve o um calorão aí do fim de semana que me deixou completamente pirado, né? Então, ó. Olha que bacana isso. FN, File Navigator. Ó, estou no diretório BIM, tá? Aqui em cima. Então, eu estou nesse diretório, é esse o diretório que eu estou vendo aqui no momento. Aí eu posso navegar por diretórios, subdiretórios. Então, o que eu implementei? Por exemplo, eu tenho aqui um script em Shell, apoio SH, inclusive aproveito e deixo a mensagem, seu apoio é muito importante, mas isso aqui é uma coisa muito antiga que eu usava no cantinho da tela quando fazia numa determinada época aí, quando eu fazia transmissões ao vivo. Tá? Até texto eu já deixava como script também. Aptfile, aptmenu. Então eu vejo aqui, ó, o conteúdo do arquivo. Então, quando o arquivo é texto, eu tenho a visualização aqui do lado. Beleza. Se eu apertar a tecla para esquerda, eu subo um nível na árvore de diretórios. Então eu estou no meu diretório pessoal agora, né? Tudo arrumadinho, com cores, né? Se eu quiser ir para o diretório. Para o diretório, como é que é? De imagens, né? PIC, por exemplo. Tá aí. Aí eu quero ver o diretório das minhas thumbnails. Então, digito aqui, thumbs. Aí eu já tenho uma visualização do conteúdo do diretório. Aliás, isso, né? Quando é um diretório, eu vejo o conteúdo do diretório no painel da direita, né? Aí vamos entrar em Thumb. Posso dar Enter ou seta para direita. Pronto. Agora eu estou no diretório. 2021 também é o diretório, né? Então tá ali a visualização. Agora, Bash Logo Colored SVG é uma imagem SVG. E tá aqui a imagem SVG com pré-visualização. CSGL aula, aqui ó, é pixelado porque eu estou usando um terminal que não tem lá como é que se diz? Não tem certas capacidades, né, de renderizar imagens. Então fica a imagem pixelada, mas é o suficiente para eu poder visualizar o conteúdo do arquivo. Parece o Doom, né? Ó, intensivão, já rolou aqui, intensivão, live de ano novo, badge, isso aqui é pequeno, então fica ruim, né? Esses arquivos WebPP ainda não estou pegando. Enfim, intensivão, capa do Twitter, capa do YouTube, isso é coisa antiga, eu não uso mais. Isso aqui foi do curso de Shell. Enfim, a visualização de imagens funciona, né? Show. Aqui ó, o Lost, ó. Como é que fica não, isso aqui foi. Eu tenho outro aqui, cursos. Não, é PRJ. Ó, aqui a agenda.
Como é que fica aqui pixelada, né? Enfim, aí eu vou. Eu quero ver em meus documentos aqui, doc, né? Eu quero ver, por exemplo, o manual de referência do TIS. Isso aqui eu não vou visualizar porque são imagens, mas se o conteúdo do PDF for um texto, por exemplo, eu tenho a visualização do PDF também, né? Como é arquivo, se o PDF for em texto, né? Eu consigo ver. Zack Like Standard, até aqui, tá vendo? Isso aqui é misturado texto com imagem, então fica difícil de ver, né? Que é a conversão de PDF para texto. Cursos Nix, dicionários, enfim, até livros aqui, né? Vamos ver. As capas. Code, Paulo Coelho, Vim, pai de livro aqui. PDF. Isso aqui é por causa do. Eu tenho essa aqui por causa do Kindle. É o Kindle. Eu tenho aqui o gerenciadorzinho de livros para ele. Ó, de linguagem C. Esse aqui é C como programar. Esse aqui é texto, é fácil. Head First C. Esse livro é muito legal, viu? Head First. Essa série Head First é bem interessante. Mastering Algorithms. Olha, esse daqui é o do Kernighan. Uai! Deixa eu ver. Olha, o do Kernighan foi interpretado como texto aqui. Foi. Olha só, que legal! Tem texto no livro do Kernighan, tá vendo? Kernighan e Rich. Isso eu não sabia que eu conseguiria ler o texto dele. Isso aí foi tudo feito na semana passada, né? Essa implementação, porque a navegação de arquivos eu tenho vários tipos diferentes aqui. Aqui, por exemplo, é para navegar apenas. Eu não implementei a parte de eu, por exemplo, dar um Enter aqui e abrir o leitor de PDF, né? Ainda não cheguei nessa parte, mas eu tenho um outro que faz isso. Né? Mas era para o i3WM. E eu tô passando essas coisas todas para o terminal. Tá? Isso é uma coisa que eu estou fazendo também. Mas eu acho que está bom, né? Já batemos um papo legal hoje de manhã, já tem um material bom para ir lá para o YouTube. Lembrando o pessoal aí, tanto daqui do YouTube, é importante o apoio de vocês. Não se esqueçam de pingar aquele Pix, quem quiser e puder. Quem quiser e puder também apoiar o nosso trabalho com o Apoia-se, isso é muito importante. Quem puder apoiar o trabalho aqui na Twitch através da inscrição, né? Também ajuda demais. Lá no YouTube, né? Você faz aí a sua inscrição no canal, segue a gente aqui na Twitch também para ser notificado desses papos quando eles estiverem acontecendo. Compartilha o nosso trabalho nas suas mídias sociais. Eu agradeço a todas e todas que me fizeram companhia nessa manhã de terça-feira, que já está um pouco menos quente do que estava na semana passada, né? É isso aí, pessoal. Grande abraço para todo mundo. A gente vai se falando e espero que vocês tenham curtido e até a próxima.